19, 2. Correto, TAM 3577, chame o controle final 1 decimal 2. 1 decimal 2, 3577. TAM 3595, confirme velocidade. Não pensa não, estamos fixando. Tem condição de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a Afonso 581, Formation Bravo. Brazil Air Force 2581, Squawk Identity, Sensat Level 110, expect Yankee ILS, runway 11 left. And level 110, ILS Yankee, runway 11 left, 581. Azul 2612, confirme velocidade. Azul 2612, reduz a velocidade para 210 knots. 210. O Choré 6309, reduz a velocidade para 210 knots. 210, 6309. O Brazil Air Force 2581, reduce speed 250 knots. Slow down, 250 knots, 01. TAM 3595, reduz a velocidade para 230 knots. TAM 3595, reduz a velocidade para 230 knots. 217, 35. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, isso. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, também não tem. TAM 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reporte ao controle. Ele vai manter 2309, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, tá 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 210 knots. Confirme 210 knots do 3990. TAM 3990, afirmo, 210 knots para o sequenciamento. Número 5 para o pouso. 210 knots, 3990. TAM 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, tá 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, firmo, proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
Ciente, curva à esquerda para o 130 em caso para as comunicações. Após 5 minutos, reassuma móvel. De falha, após 5 minutos, torre de móvel 3593. Então, 3990, chame o controle em 119, decimal 2. 1923, Brasília Fox 2581, reduce speed 230 knots. Down 209, 2581. Ocean 6309, reduz a velocidade para 2009. 0200. Então 3595, desce e mantém nível 100. 100, 3595. Ocean 6309, desce e mantém nível 110. 6309. Então 3595, desce e mantém o nível 090 e chame o controle em 119, decimal 2. 092, direto. Brasília First Control, Fox 581, goodbye. Go ahead, Brasília Fox 2581. Station heading 200 for 20 miles. Clear deviation heading 270, Brasília Fox 2581. Tripulação preparatória. Airport Go 058, wait the contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one charge departure. Flight level 370, no restrictions, 119, Ocean 6309, desce e mantém nível 100. 6309. Fox 581, approach level 110. Maintain flight level 110, Brasília Fox 2581. Level 110. Até passar o nível de voo 250, se tiver condições, suba para o nível de voo 300. Gente, mantendo alta razão de subida, 300 em ascensão, tá 3859. Quer que incremente a razão, o 3859? Afirmativo, se for possível, entrar à sua frente, vai para a mesma aerovia, o nível final 280, porém se encontra no nível de voo 200 no momento. A posição é 10 horas. Afirmativo. Vamos aqui incrementar a razão de subida. Oi, ascensão nível 290, bom dia. Bola 092 São Paulo, muito bom dia. Chegada Epigipe no Alfa. Aguarde ILS Tango da pista 195. Epigipe no Alfa e ILS Tango no 5. Obrigado, senhor. 092. Para a descida, Gol 002. Gol 1002, desce via o grade 1 Alfa. O grade 1 Alfa no 002. Torre Azul 5215. Azul 5215, controle São Paulo, chegado grade no Alfa. Aguarde NBB Bravo da pista 20. NBB Bravo 20. Controle bom dia, 1060, cruzando 220 para 310. Gol 060 São Paulo, suba para o nível 310, livre de restrições. Aguardando Epigipe 1 Alfa e LS Tango da pista 195. Se tiver condições, vai na proa de Exoro. Manda o Exoro para a pista 1 grato. Para a descida, o Gol 002. Controle São Paulo, muito bom dia, Chorté 8020. Transfere, cruza nível 265 em ascensão 340. Ciente, entendeu o grade 1 Alfa, o Gol 002, descendo via. Da 8020, controle São Paulo, sobe e mantenha o nível de voo 340. Sobe e mantém o 340 até 8020. Ei! Abraço. Vou. Azul 5215, vai na proa de Furep. Furep 5215.
cotovelo por enquanto. Cara, esse aqui tá uma bola, que isso. Curte pra caralho. Aí à noite, quando a gente gosta da tarde, ela tocou aí, esse gol aqui. Tá 3163, desça para o nível de voo 090. Já havia chegada 090, tá 363. Compressa quente. Eu fiz uma compressa, tomei antibiótico. Aí à noite estourou ontem. Eu vi que tá cheio de coisa. Tá bem melhor que uma bola. Não sei o que foi, cara. Deve ter. Controle o azul 5215, solicita a descida. Azul 5215, desça via chegada, o grade 1 Alfa. Desce via o grade Alfa 5215. Descida Gol 1092. Gol 092, desce via Epigip 1 Alfa. Desce via Epigip no Alfa, Gol 092. São Paulo, Gol 1002, voltando. Podia confirmar 3495, tá operando no Rio lá hoje? Senhor, 12495. Ah, ok, mudou, 2495, obrigado. São Paulo 389, bom dia, 7363. São Paulo, bom dia. Azul 4079, São Paulo 120, decimal 45. 2045. 2045, azul 5215. Negativo, foi para o azul 4079, o 5215 ainda mantém a escuta. Mantém a escuta, senhor. São Paulo, TAN 3903, bom dia. TAN 3903, bom dia, mantenho 280. Chegada com Gu 2 Alfa, LS Zulu, da nossa side direita, é oportunidade de descida. Vamos para descida, TAN 3903. 16 degraus. Controle São Paulo, muito bom dia. O TAM 3859, agora cruzando 300 para o 380, transfere. TAN 3859, bom dia, subiu, mantenho 380. Atenção 380, 3859. Bom no 092, chame o Rio em 12595, uma boa. 2595 Rio, obrigado, bom dia. Controle Gol no 060 para a descida. Bom no 060, dessa via para o 150. Via 150, Gol no 060. Azul 5215, chame o Rio em 12495, uma boa. 2495, boa, senhorita. Controle, uma boa, 3904. TAN 3904, uma boa, subir, mantenho 250, chegada do grade no Alfa, NDB Bravo da 20. NDB Bravo, Rio Grande no Alfa para 203904. Puxa aumentar, vem 10. Leah 674 Heavy, maintaining flight level 380. Good morning, Alitalia 674, maintain flight level 380. You saw 1 Charlie arrival to ILS Tango, runway 09 right. We copied the maintaining flight level 380 for Easter arrival, runway 09 right. Could you confirm? Confirm, you saw 1 Charlie arrival to ILS Tango. Copy, Easter 1 Charlie arrival for El Tango, runway 09 right. Thank you, Alitalia 674. Gol no 060, chame agora o Rio em 12595, uma boa. 2595, graças, boa. TNM 001, chame São Paulo agora em 1349, bom dia. 349, bom dia.
direita, vi uma centena, aguarde o Sul e leste Zulu da 17 direita. Ok, 17 Zulu da direita, Ocean 600. Vamos que vamos. Tá 3002, chame um 3385, boa. 3385, boa. Controle Bandia, Gol 969. 969, bom dia, desça ao 210 e o Star no Charlie, Tango, 9 direita. 290, Solo Charlie, Tango, 09 direito.